da Fernandinha. Justamente para contar sobre como o curso de teatro pode ajudar como ferramenta em outras coisas, né, Fabiola? Com certeza. Principalmente também para crianças e adolescentes que são tímidos, isso, que têm dificuldade de falar em público, interagir com outras crianças e adolescentes e também fazer amizades. O curso de teatro oferecido pelo Teatro Lima Penante é no período das férias. São 3 semanas de curso. Ai, que legal. Ou seja, ainda é uma oportunidade do pai colocar aí a mãe, colocar a criança para fazer uma atividade bacana, né? Pois é. Na verdade, ele é um curso para iniciação ao teatro, mas também é como se fosse uma experiência de colônia de férias. Uhum. Eles vão conhecer outras crianças, fazer novas amizades, aprender muitas coisas e ter a primeira experiência também no teatro. Sem falar que ajuda como na vida como um todo. Às vezes é uma profissão que você pensa que nunca vai exigir de você, mas exige uma fala em público, você não está preparado. Então, para criança tímida pode ser uma ferramenta também, né, Fabiola? Com certeza. E também, além de para crianças, é também para adolescentes. Uhum. Para se expressar melhor, para se comunicar, fazer novas amizades, o trabalho em equipe, respeitar as diferenças, que é muito importante, essa interação entre as crianças e os adolescentes. Muito legal. E eu, assim que eu cheguei aqui hoje, na cedinho na TV, tava já a Maju, toda prontinha. Aí chegou o Paulinho. Aí Maju olhou pra Paulinho e disse, você aqui? Já se conheciam? Boa tarde. Boa tarde. Você já conhecia o Paulinho, Maju? Sim. E você, Paulinho, já conhecia a Maju também? Já, estudamos juntos. Estudaram juntos. Agora me conta, Paulinho, como é que começou o seu interesse por se tornar ator? Você quer mesmo ser ator? Quero. Quer? Já ia mudar, já ia ser goleiro, mas eu falei, não vou abandonar o teatro, não. Eu já faço curso de teatro há 4 anos e é muito legal e não sei o que falar, porque é muito legal mesmo. Muito legal. Desirê tá dizendo, olha, ele já é um velho, né? Porque ele já tá desenrolado todo. Mas, Ju, além de atriz, você também canta, né? Como é que você concilia as duas coisas? Me dá um microfone de mão aqui, Praguinha, pra eu conversar aqui com o pessoal. Uhum. Vai, conta, Maju. É, eu sempre vi a TV... Ah, tá, o microfone da Maju tá com problema. Dá a Guga aquilo. Pronto, aqui, ó, desenrolada é ela. Vai, meu amor. Eu sempre vi que a TV, todas as pessoas atuando, cantando, e daí surgiu o meu interesse. E hoje você canta na rede social também, que a gente vê os vídeos. Arrasa. Significa mostrar, Fabiola, Fabiola também é cantora, que muitas vezes... é a porta para se mostrar um talento, mas não necessariamente para investir nessa coisa de artista. É mesmo para agregar, né, na vida como profissional, né? Com certeza, como uma segunda atividade. As artes, eles abrangem o público em geral. Uhum. Então, não é necessariamente uma formação profissional. Isso também tem que partir muito da escolha da criança, do adolescente no decorrer da vida. Os pais podem estimular, mas isso daí é uma coisa muito pessoal. Mas eles têm que apoiar em qualquer escolha que eles fizerem. Para os pais que estão assistindo com vocês, já adorei, queria colocar a partir de que idade? 5 aninhos de idade até os 17. Quanto é que está custando, Fabiola? Tem uma taxa específica para cada faixa etária. Entendi. Então você pode, tem um telefone aí, ó, para você pegar todas as informações. Fabiola, você tá como uma das instrutoras lá também? Na verdade, eu trabalho como produtora cultural, então, lá no Teatro Lima Penante. Mas qualquer dúvida, é só ligar para o telefone 3221-5835 ou então seguir nas redes sociais @teatrolimapenante. Começa quando? Que tem todas as informações. Dia 6 de janeiro. Mal começou o ano, já tá em curso de teatro. E a criançada vai aproveitar o finzinho das férias, né, para interagir. Vocês já vão participar também, né? Sim. É, eles não largam de jeito nenhum. Ó, oh, que se você fosse interpretar um personagem, que personagem você queria interpretar? Ai, é difícil. É difícil, eu, né? Eu adoro todo, mas eu interpretaria a Bela. A Bela, ai que lindo. E você, Paulinho? Acho que Peter Pan. Peter Pan, arrasou. Arrasaram nas escolas, né? E esse ano de 2020, o curso vai completar 30 anos. Fernanda, eu fiz o curso quando era criança. Olha que legal. Tem noção. E olha, significa dizer que deu muito certo. Olha aí, você brilhando, ai, amiga, foi muito na vida. Bom, foi muito bom. Obrigada, Paulinho, por ter vindo, viu? Obrigada. Um beijo pra você. Obrigada, Maju, sua linda. Vamos trazer você outro dia aqui pra você cantar com a gente, viu? Fabiola, sempre um prazer, minha querida, lhe encontrar. Obrigada. Viu? Parabéns. Obrigada pelo espaço. Deus te abençoe. Tamo junto. Ó, é o seguinte, aqui na TV Tambaú, nós estamos sempre ligados.